Tá na taxa? Ele saiu, mas ele pediu-me, quando eu entrei no jogo, pediu-me para Então, entrar mano, estás a na ver, ó. mesma Na sessão. taxa. Vai para o Power Grid. Hã? Power Grid. Vamos aí os dois. Não, vai aqui para o San Martin. Qual é? San Martin. Epá, e vai cair muita gente que isso vai mesmo aí direito. Nem interessa, vou para aí. Hello. Hello, you two! Say hello to your mom! Tu quer atar, tu quer atar. Isso aqui era atar, I need a pai. Já caí. Estás a cair onde? Vais para onde? Para San Martín, gente, Sim, vê o mas para mapa. onde? Mesmo lá em cima. Já estou a cair. Olhem para aquele edifício. Aqueles dois edifícios iguais. É o de cair. Temos que ir juntos, caralho. Para ir para o Não está edifício grande. aqui. Não está aqui ninguém a cair, portanto. Temos que ir juntos para quê? Está Não está ninguém aqui caindo? ninguém. Não. Sério, Ninguém nesta caiu zona aqui. grande? Só ali do outro lado. Só dali do outro lado. Vá, bora, apanhar o loot. Tem que a gente vence esta merda, mano. Ó, já tinha um colete no máximo. Já tinha coisa de vida. Já tinha uma máscara. Eu tenho um tocho. Eu não tenho armas. Brutal, tenho um tocho. Quero armas. Tenho que ir por cima. Tenho mascaro. Tenho Brutal. capaceta. Tenho uma shotgun. Tenho mascaro. Tenho uma mochila. Tenho umas calças. As calças brancas, meu. Tá aqui um colete. É para mim. Pois. Eu já tenho. Eu já tenho, moço. Tá aqui mais uma shotgun. Aqui nada, meu. Se quiseres arma, tá aqui. Que apanha para ti. Apanha ligaduras. Ah, tenho aqui uma AK. Caçador. Tenho aqui uma AK. Então, tá bom. Diz que temos que ir para onde? Estamos dentro do mapa. Vou mesmo Estamos. ficar aqui. Boa. É. Boa. Tens. Um dinheiro visto aqui comigo. Aqui uma carrinha pão de forma. Está aqui um colete. Polícia. Ai, não. Não, nem me fodas. Não, peraí, isso é meu. Não, pões a capa. Olha uma puta de arma aqui, apanhei. Olha a puta de arma aqui, apanhei. Que é isso? Uma sniper. Eu não tinha munições. Ah, agora já tenho. Boa. Eu tenho uma score. Ai, que puta de mira, meu. Às vezes aqui nestas casinhas de merda. Aí uma katana. Vai a katana para a gente chefar, meu. Já tenho um tacho. Acho que é um bom pico.
Vá, temos que ir para um sítio alto. Alto, além aquela casa azul. Não. Azul? A casa. Uma casa azul. Castanha. Castanha assim mesmo. Mas está uma daquele lado. Está lá um? Eu vou lá. Está lá um? Está lá um homem. Não sei, acho que não. Mas caíram para aqui gajos. Juro-te que caí para aqui um gajo. Olha, vou ficar nesta sala. Deixa eu. Acho que volto para aqui. Fecha as portas. Este terreno aqui é muito bom, por És isso. tu que estás a andar Sou, aqui? ando aqui. Isto é muito alto, meu. Olha, há tiro esperto. Olha aqui uma mira, meu. Olha aqui uma mira. É Quatro para ti? vezes. Quatro vezes. E tinha sniper. Apanhei essa merda. Ainda as luvas também. Já tenho. Vá, vamos para o sítio alto. E não há nada, já apanhei tudo, vá, siga. Como é que lá vamos por cima? Pois. Aqui. Será que dá para subir? Caralho. Uhul, olha aqui Matrix. Eu acho que vamos ficar aqui. Escondidinhos. Chatarei. Aquilo aqui mais para este lado. Olha lá e fica aqui, vais para onde? Isto aqui é uma Desert Eagle, meu. Já também fixe aqui. Olha aqui uma coisa, uma M4. E um colete de polícia. Nem miras para não. Não. Mas tens a mira da outra, muda para essa. Não, tenho a SCAR, eu prefiro a SCAR mil vezes. Mas Esse mete a cara é mira pau. nisso. É pá, aqui na cortar. Eu vou ali para aquele sítio onde estava. A gente ouve-os, se eles andarem aqui. Se um gajo carregar no web, dá para ver tudo. Não te mostres. Se não te mexeres, é tranquilo. Olha, vem alguém chip. Buggy. Isto é buggy. Chegou o avião. Não, está aqui um gajo à direita. No nordeste. Estou a dizer que está. Não tens nenhuma mira redot, não? Só para troll. Essa era escusado. Também que é para o troll, olha agora. A gente aqui são os noobs, meu, mas pronto. Queria uma contelhada, esta porcaria tem entrado, mas não dá para chegar por cima. Não deixe mais nas vistas. Acabou o troll. Que estás a dançar? Também me fixe aqui, sem fazer nada, fumar cigarros tranquilo. E ainda deve fechar já para a gente. Ah, mas tem que se falar baixo, que eles não sabem que estou aqui. Senão, meu Deus, que é coisa tua? Fala-te lá. E vão ter mais autista. Olha, o Egito e Archie. Mac Bros. Somos campers. Estamos a jogar Call of Duty. Nem interessa. Vou cagar.
Quero ganhar, a ver se ganho uma chave. Imagina que ganho uma merda de 100 euros e ia logo levantar ali. Cala-te, cala-te. Estou com medo. Era um rato. Era um rato. Ah, isto assim não se passa aqui nada. Qual é Acho que é eu... o. No meio de uma cidade, qual é a probabilidade de eles virem para esta zona? É a quantidade de casas que há aqui, meu. Deixa-me estar aqui então. Ah, deixa que eles agora há de vir, que isto agora aperta. Se cuidas, fica mesmo aqui a zona aquela. E eles ainda por cima não vêm aqui para cima porque aquilo tens que subir, percebes? E eu mando logo para aí uma granada, que eu tenho uma granadazinha. Olha, eu ainda ganhei um jogo Fortnite há bocado porque o gajo estava mesmo, mesmo, mesmo. Éramos os últimos Cala-te. dois. Estou a ouvir passos. Eu não preciso deste tacho. O tacho não serve para nada. Cala-te, anda aqui um. Eu ainda tenho mira, meu. Decanda. Decanda um. Ouves os passos? Não. Ah, já ouvi. Já ouviste isto? Já ouvi. Está aqui em baixo, cabrão. Olha, já sei onde ele está. Já ouvi, já ouvi, já ouvi. Deixa-o abalar. Cabrão, daí. Olha o aqui. Cala-te, deixa eu passar. Queres ver aí? Queres ver aí? Estou a ouvi-lo, estou a ouvi-lo. E também. That's já passou. Já que está, já passou. Ainda tenho a entrada nenhuma por aqui, pô, não? Não. Está a passar por trás de mim. Vai morrer longe. Olha lá. Vai morrer Olha com o longe. Gajo. Olha que o gajo veio aqui para a esquerda. O gajo ouviu qualquer coisa, lixo. Já está quieto. A gente ainda está dentro, já está. Se o gajo tem a triste ideia de subir essa nada, mas a gente a subiu. E vem. Ele anda aqui atrás. Filho da puta, bosta daqui, cabrão. Sacana. Cala-te. Eu não sei se ele me ouviu, porque estou-me a mexer. Mas o gajo não deve saber é como é que se sobe para aqui, percebes? Vou vomitar. Mando logo uma nade. Cala-te lá, cala-te lá. Passita, passito. Não, o gajo está aos tios lá fora. Não está, não. Não é ele. Eu não vejo caraças. Não, ele está aqui tipo atrás de mim, percebes? Deve estar aí dentro da casinha, está escondido dentro da casinha, que era onde a gente ia ficar. Epá, vou tirar é daqui a bateira. Já apanhei, que se fode. Não tenho. Não, tinha a bate. Tinha a frigideira aqui atrás da caixa, depois o gajo vinha aqui. É que se o gajo não vem cá acima a apanhar umas botas, não é? Claro. Acho que é só não. A única coisa que aqui está. Nem ele deve querer subir, não é? Ele se calhar veio para este edifício a pensar que isto tinha umas escadas lá para cima. Se calhar até tem do lado de fora. Bem, agora como é que tu entras daqui? Mas está aí, caraças. Não te mexas. Se ele te ouve, desconfia. Ah. Mas também perdia muito tempo a subir, porque a gente dava logo. Eu mandava uma nate. Logo. Depois devia ter uma. Estamos dentro do mapa, não é? Sim, mas isto vai começar a apertar, pá. E agora vamos ter que andar a seguir. Olha, o gajo está aqui, à direita. À minha direita. Então está à minha frente, não? Foda-se, está atrás das minhas costas. Ai, inconsciente. Agora matou. Boa. A gente quer é que os mate. A gente ainda está dentro, ainda podemos ficar aqui mais um minuto, não é? E depois, assim que saímos, morremos. Olha, está aqui um à esquerda. Ai, 37. Ai, olha, está de chibué já. O Taylor foi apanhado para a onda, de certeza. Vamos pena. Estudasse. Então, porque se estudasse, corria mais depressa. Tivesse visto as cenas antes. Eu precisava mesmo de uma mira, meu. Só tinha mira grande, pá. E para uma sniper aqui, quase corpo a corpo, não dá, meu. Já está fodido.
35. Já está no mesmo sítio. Só estava a ver se o gajo subisse. Aliás, vou saltar e tudo. Para fazer barulho. Para o gajo ficar maluco. Ai, isto é mesmo camp. Ei, caralho. Deixa eu estar aqui dentro, que isto agora cai em bombas aqui. Ainda bem. Estamos aqui há muito tempo. Se calhar agora. 32. 32. Está fixe. Yeah. Aquele campo. Maravilhoso. Título que és do vídeo, acampados. Ya. Yeah. Picnica 2. O que é que isto tem a ver, meu? Então, não saiam do mesmo sítio. É, tio. Piadas de merda, meu. Isto não é de sobrevivência. Podes acampar. Tu. Vai a linha, agora é que vamos ter que andar. Pois. Deixa estar aqui, deixa estar. Espera, espera. Oh, foda-se com a da tia. Vai, siga. Vai, bora. Vamos que arranjar um veículo, pá. Vou ir para o telhado dessa casa. Subir essas escadas. Nenhum veículo, caralho. Fonas. Nenhum veículo. Epá, temos um minuto, Luís. Caga nisso. Temos um minuto. Temos que arranjar spot. Senão morremos. Estava aqui uma carrinha pão, peraí. Onde é que estava? Onde é que está comigo? Onde é que comigo? Onde é comigo? Olha uma moto. Onde, onde? Epá, moto não, moto não. Mas a carrinha já devem ter levado também. Olha um carro. Onde? Olha ali um buggy, um buggy. Bora, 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 bora. Epá, um buggy também é mau, mas deixa caga. Oi, oi, oi. Estou a levar tiros. Estás a levar tiros? Estás aonde, caralho? Estás aonde? Levaste tiros? Não, nós devemos, nós não apanhei com eles, mas alguém me acertou, tentou acertar. E os gajos estão a ouvir. Onde? Não estou a ouvir barulho. E veio até abaixo. Olha ali uma carrinha, olha ali um carrinho. Aí vem, vou ter contigo. Despacha-te, despacha-te, faltam 24 segundos. Despacha-te. Está aqui um veículo. Anda, anda. Onde é que estás? Despacha-te. Ok,
Aqui. Vai avançando para a frente. Despacha-te. Bora. Então, lá à frente, peraí. Fica a sniper que tem de acertar. Deu vida. Oi. Pode. Não vais pelas estradas bem bonitas. Veja que a terra batida aqui com o sol. A gente pode se fazer. Estamos dentro. Devagar. Está lá quanto? Quer dizer, para onde? Sai! Vem um gajo! Estamos cá dentro, é o que interessa. Olha lá, não estamos nada. Olha ali um buggy. E leva o jeito, tu levas o buggy. Despacha, temos é que ser despachar. Estão batidos. Vai para aqui. Aonde? Segue, mas aí, segue. Aqui vai para o meio do nada, aqui tem um sniper. Estamos a sair. Vamos para aquela casa. Qual casa? Aquela ali. Não, está fora mesmo. Está além aquela. Já. Deixa aqui o jeep. Mas estas casas são uma merda. É protege um lado que protege outro. Dá ali um gajo. Olha ali um gajo. Onde? Ali. Onde? Onde, meu? Foda-se, nenhum acerto. Onde é que está? Estou a ver. Mata! Foda-se, não os mato, caralho. Estão os dois mortos, né? Os gajos já estão mortos, né? Olha ali outro em cima. Como é que isto se acerta? Eu nunca falho isto tudo. Tens que apontar por cima. Olha aqui um gajo de carro. Ei, fiquei sem munições, cara. Estou morto. Cala-te, que o gajo vai para esse lado. O gajo vem a ver de nós. A gente está dentro. É aí que a gente está dentro. Olha ali uma coisa, um jeep. Mas aqui para estas casas, Liz. Bora. Ali não podemos estar, aquilo é muito aberto. Vem um buggy. Onde? Lá em cima, é aquele gajo mesmo. Já vi se o gajo sai.
Já, o gajo saiu. Saiu, saiu, saiu. Espera que está um gajo. Vamos para aquela casa, vamos para esta. Está um gajo de ir ao loot dele. Já, o gajo está a Olha lá. fugir. Vamos aqui para esta casa, anda, despacha-te. Vamos Opa, lá, já me vamos lá. fodi. Já me fodi, né? Já estou dentro de casa. Apanhei tiros, mas estou dentro de casa. Olha aqui um gajo. Eu vou contigo, vou contigo. Leva-me lá para o sítio. Bora, bora. Está aqui um gajo. Está aqui um gajo. Espera, então. Bora. Ei, mas despacha. Faz tipo zigzags e o caralho. Faz tipo zigzags e isso. Ai ai, despacha, estás a travar para quê, homem? Não estou a travar no terreno, meu. Faz para aquela casinha. Faz para aquela casinha, caralho. Esta aqui. Estou a vê-los. Já, eu estou morto. E estamos muito a mal, vamos morrer aqui. Pá. Está na hora. Siga, bora. Bora. Para o buggy, para o buggy. Não, não, foge, foge, caralho. Foge para o outro lado. Foda-se, já morreu. Caralho, caralho. Manda-te para o chão, manda-te para o chão. Os gajos são maus, pá. Onde é que os gajos estão? Não sei, não sei. Mas eles estão à nossa frente. Oh, estão ali, olha ali. Olhas ali. Queres ver? Aonde? Diz-me a Aqui. localização. Olha, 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 viste? Estão no Na NE. cá, caralho. Foda-se, anda cá mais para aqui. Pronto, já nos fodemos. Isto é impossível assim. Vou morrer aqui. Anda para aqui, meu. Olha, está aqui uma à esquerda, homem. Tu não ouves. Ah, estás-me a deixar morrer. Ajuda-me, homem. Tio, o gajo está aqui ao nosso lado. Pá, toma cagar. Ah, não vale a pena. Tu trava o teu cérebro. Ah, caralho. Pronto. Travas o teu cérebro. Não vale a pena. Eu podia sair da lente e tinha um bocadinho de nada de vida, meu. Tinha saído e morria também. Mesmo assim, aguentámos. Chegámos em oitavo. Entrámos nos 10. Foi o que eu tentei. É, já chega disto. Não, vá mais um. É, mas é a última. Foda-se quem jogou disto. Já. Show when I'm foggy, strong to shut up.